Vai caixar? Compre na Rei dos Coins. Lá você encontra gift cards da Play Store, Xbox, PlayStation e muito mais. Link na descrição. Opa, e aí pessoal, beleza? Godalho aqui para mais um vídeo de Grand Cross. E bem, vou fazer aqui o guia do Hero Arena focado no desafiante, principalmente no desafiante 1, que foi o que eu me classifiquei aqui na segunda semana. A nível de curiosidade, na primeira semana eu me classifiquei no campeão 1, que daí ganha aqui os 5 baúzinhos, e nessa semana eu me classifiquei no desafiante 1. Difícil para um cacete esse Hero Arena, tá? Acho que foi extremamente desbalanceado e uma escolha extremamente burra adicionar o Tyr como um dos inimigos, ainda mais com o time completo dele, que é o time Ragnarok, porque você simplesmente vai levar 3 hits em área com um dano estupidamente massivo. Brunilda vai reduzir sua defesa? O Tyr vai reduzir sua defesa? Ele vai tacar um golpe em área? Ela vai tacar um golpe em área? E ainda de quebra tem a Freya que também vai tacar um golpe em área. E como se já não fosse o suficiente, ainda de quebra tem ali o Sigurd ou a Diane pra dar da midcap pra ele. Isso dependendo, é claro, da torre que você vai enfrentar. Então, já deixando bem claro, o Hero Arena é o modo de jogo mais difícil do jogo, principalmente se você for tentar as dificuldades superiores, é claro, né? Se você for jogar as dificuldades inferiores, talvez não seja tão difícil assim pra você, dependendo, é claro, da quantidade de tempo que você investiu na sua conta, em quesito de tempo, farmando recurso e etc, né? Mas com certeza, se você for tentar desafiante, pelo menos nessa semana vai ser bem difícil, tá? A minha recomendação principal é, como sempre, faça. Tipo, ah, Godalho, eu sou um pouco mais iniciante. Tenta no ouro. Se você não conseguir, tudo bem. Acontece, tá ligado? É uma atividade pra veterano, querendo ou não. Por causa que se você for veterano, se você for iniciante, você não vai ter tantos times pra montar aqui no, pra fazer, né, a atividade em si. Fora que vai precisar de equipamento, etc. Então, realmente, essa atividade não é pra iniciante. Então, não fique triste caso você não consiga concluir ela, tá? Se você já for um pouquinho mais, assim, mediano e tal, já joga um tempinho, tenta na dificuldade que você consegue, velho. E de preferência, tenta não queimar a sua sanidade mental, tá? Eu, por exemplo, só fiz o desafiante por causa que eu sou youtuber. Se eu não fosse youtuber, eu provavelmente faria no campeão, que é a dificuldade que eu tenho mais facilidade de fazer, tá? Então, não queime sua sanidade mental, tente um pouco na dificuldade superior a que você consegue atualmente. Tipo, se você faz mestre, tenta um pouco no campeão. Se você não conseguir campeão, desiste. Faz no mestre mesmo, só pra não perder a sua sanidade mental, tá ligado? Então, essas são as minhas dicas principais, assim, sabe? Infelizmente, não tem muito o que fazer. É realmente difícil pra cacete, a Netmarble também não parece querer ajudar. E uma dica que eu posso dar, espere a próxima semana, o próximo festival, por causa que o próximo festival ele vai receber um buff no Hero Arena. E, em teoria, esse festival é pra ser muito bom, né? Então ele, sendo muito bom e mais combado com o buff, vai provavelmente matar uma torre sozinho, tá ligado? Então essa é a minha dica principal, assim. Essa semana, a primeira e a segunda semana, né, do Hero Arena, meio que caga, assim. Daí já na terceira semana do Hero Arena, que vai ser a próxima semana, a gente vai ter um novo festival com o buff ali do Hero Arena. Então, consequentemente, é pra se tornar bem mais fácil mesmo o Hero Arena. Então, se você quiser tentar uma dificuldade mais superior, assim, espera o festival da próxima semana. Eu mesmo, sinceramente, não tinha zero necessidade de eu fazer desafiante 1 nessa primeira semana. Eu só fiz por conta do vídeo mesmo. Tipo, eu poderia muito bem ter esperado o King chegar na próxima semana. Ele ia me dar um buff muito bom, consequentemente ia ficar bem mais fácil de zerar uma torre sozinho só com ele. Então, essa é a minha dica principal, tá? Espere o festival, ele vai ajudar bastante aqui você completar uma torre ou outra. Outra dica que eu posso dar pra vocês também é em ver os vídeos antigos do Hero Arena, tá? Tem muitas comps que ainda funcionam e algumas dicas que eu passo lá que são essenciais, ok? Que no caso ainda servem nos dias de hoje. Ah, outra dica super importante, tá? No Hero Arena existe a função de reset, tá? Eu já expliquei isso um quadrilhão de vezes, o que é a função reset, mas sempre tem alguém que, enfim, não lembra ou não prestou atenção, enfim. Como é que funciona a função reset, tá? Isso serve tanto nas bestas como no Hero Arena, só que no Hero Arena é um pouquinho mais complexo de fazer, porque você tem que ser um pouco mais rápido, tá? Quando chegar, fiz a jogada, não matou o inimigo, fiz uma cagada, esqueci de alguma coisa, você consegue voltar a fazer essa jogada.
Você consegue voltar aí na sua jogada. Você só tem que fechar o jogo antes do turno do inimigo. Nas bestas é bem mais fácil, porque você consegue até dar pause ali, dependendo da situação, e daí fechar o jogo. Mas no Hero Arena tem que ser basicamente instantâneo, tá ligado? Viu que fez cagada, viu que não foi condizente com o que você queria, fecha o jogo instantaneamente, tá? Daí você abre o jogo de novo, ele vai te jogar aqui no, na taverna, né? E vai aparecer a mensagem: quer retornar à fase onde você parou? Você clica ok. E você vai voltar ali no turno que você tinha... antes de você ter feito a jogada, tá? Então, essa dica é muito importante, tá? Vai te salvar milhares de vezes fazer isso aí. Então, faça o reset, tá? Faça o reset. Só fechar o jogo antes do turno inimigo começar. Então, minha dica já tá preparada ali com o mouse em cima do X do aplicativo. E assim que você vê que deu cagada, só fecha o jogo instantaneamente. Mas enfim, vamos começar aqui o vídeo. Se puder deixar like, se inscrever, eu agradeço demais. E veja o vídeo completo, né? Que vai ter mais comps também, conforme... eu vou mostrar mais comps também. Outras alternativas que você pode estar utilizando, além das que eu utilizei pra passar. Então é isso. Vamos lá. Bem, então vamos começar aqui. Eu... não tá na ordem, tá? Eu comecei primeiro pela segunda torre. Daí eu fui pra primeira torre e finalizei a terceira torre. Basicamente foi assim a minha ordem de conclusão. Eu também no final do vídeo vou mostrar mais times, tá? Então começamos aqui na primeira torre. A gente vai utilizar time de demônios. Como vocês já sabem, os equipamentos aqui do Hero Arena é HP e defesa crítica. Porém, por conta da adição do tier nesse Hero Arena, a gente vai mudar aí os equipamentos, né? Então a gente vai fugir um pouco do padrão do que era o Hero Arena antigamente. Então como é que vai ser? Os artefatos vão ser os de demônio, né? Obviamente, por causa que é um time de demônio. Então é esse aqui, de demônio. Você vai utilizar esse aqui. Os equipamentos vão ser HP e defesa crítica no Meliodas. Então HP e defesa crítica no Meliodas. Ó, HP e defesa crítica no Meliodas com defesa crítica no substatus aqui do meio. E o resto é padrão, ataque e HP. O Zeldris, ele vai ter HP e resistência crítica, tá? Com substatus de resistência crítica também. No da direita, a mesma coisa. Resistência crítica com substatus de resistência crítica. O resto dos substatus aqui dos de cima e de baixo vai ser padrão, ataque e HP. E vai ser assim em todos os outros personagens, com exceção do Meliodas. Então, HP e resistência crítica, resistência crítica aqui no lado também. Resistência crítica, aqui vai ser HP e resistência crítica, e HP e resistência crítica também nos outros, tá? Então, é tudo HP e resistência crítica, com exceção do Meliodas, que vai ser HP e defesa crítica. Então, vai ser isso a diferença. Bem, aqui no primeiro time, que é o time de desastres... cara, é relativamente difícil esse time, porque você tem que ir full HP pra próxima fase, tá? Pelo menos com o Kuzaki e o Zeldris, tá? Esses dois personagens têm que estar com bastante HP pra próxima fase. O Chandler pode morrer. Mas você precisa principalmente do Zeldris e do Kuzaki pra poder dar o máximo de dano possível no tier. O objetivo desse time é literalmente levar o tier na próxima fase. Então a gente faz o padrão, bota a defesa aí do Chandler pra resistir. A gente vai cagar a Mono por causa que ela tem um card que limpa debuffs. Ó, desperdiçou um card à toa por causa que o bot é burro. Tancamos um, tancamos outro. E agora você vai eliminando aos pouquinhos cada uma delas. Obviamente o foco vai ser a Roxy, né, por conta da passiva dela. Acho que isso não é segredo pra ninguém. A gente vai também dar bastante dano com o Zeldris e com o Kuzaki, justamente pra eles se curarem. E aqui que entra a parte mais difícil dessa comp. Você tem que deixar o Kuzaki e o Zeldris com o máximo de HP possível. E pra isso acontecer, você basicamente vai ter que dar dano com eles. Então o que, que eu fiz aqui? Ataquei com o Zeldris, ataquei outra vez com o Zeldris e segui a vida. Segui a vida, ó. Consegui bastante HP ali com o Kuzaki e também com o Zeldris. Então é mais ou menos isso que você tem que fazer. É deixar o Zeldris e o Kuzaki full life para a próxima fase. Ó, lá vai o Ti fazer a sua incrível jogada. Por isso que a gente vai botar resistência crítica ali nos personagens, senão a gente iria de vala. Consegui fazer o Kuzaki e o Zeldris sobreviver. E aqui que vai o principal objetivo desse time, que é levar o Ti. Então você vai focar totalmente em dano. Vamos atacar com o Zeldris para ter vantagem de elemento. Single do Meliodas e em área com Meliodas para finalizar o tier. Pronto, objetivo concluído desse time.
É o único objetivo desse time é levar o tier. Você levando o tier, você basicamente leva a torre inteira. Falando é fácil, né? Mas, meu Deus, a quantidade de tentativas e combos que eu fui tentando, assim, pra fazer essa bodega foi bem complicada. Tipo, falando assim, nossa, parece que foi muito fácil, mas não foi. Não foi. Talvez fique fácil pra vocês, né? Agora que eu passei basicamente a call e cada negócio que tem que fazer. Eu fui basicamente descobrindo, assim, na tentativa e falha do que tinha que fazer. Até dá pra você levar esse time com esse time de demônio, só que é muito difícil. Aqui eu acho que eu taco em área pra recuperar mais HP do Meliodas, né? Só que aqui eles vão acabar me levando, infelizmente. Então é isso, objetivo concluído aí. Agora a gente vai usar o segundo time dessa torre, que vai ser o time de Purgatório com Matrona. Já é um time bem popular, acho que vocês já devem conhecer, né? Então a gente vai botar aí o Purgatório. A gente vai botar também a Skad e a Meláscula Vermelha. Ó, Meliodas vai ser ataque e defesa crítica, tá? Então vai ser ataque e defesa crítica com um substatus de defesa crítica aqui no meio dele. E o resto do povo, ele vai ser defesa crítica, HP e defesa crítica, se não me engano. É, Meláscula, HP e defesa crítica com substatus de defesa crítica. A Matrona e a Skad também vão ser HP e defesa crítica. Ah, não. A Matrona, na real, meio que tanto faz. Botei full defesa e defesa crítica, mas a Matrona sempre vai morrer. Então, tipo, não interessa muito nela. E a Skad vai ser HP e defesa crítica. É, exatamente. HP é defesa crítica contra defesa crítica. E ficou isso. O set de cards vai ser esse aqui do Ragnarok, tá? Então, você vai utilizar o do Ragnarok. Esse aqui, ó. Esse aqui. Então, é isso aí do time. Bem, aqui não tem muito segredo, né? Tem zero segredo, inclusive, por causa que o time já tá destruído. Leva de preferência a Diane ou a Brunilda. A Diane pra tirar o Damage Cap ou a Brunilda pra tirar as reduções. Mas eu foquei mesmo na Diane, até porque a gente tá com a Skad, então mais debuff é bom pra aplicar a passiva da Skad. Olha, se você não tiver tanto CC na box, eu acho que é melhor você botar HP e defesa crítica no Meliodas, tá? Eu botei ataque e defesa crítica aqui porque é a vida. É a vida. Cara, um negócio que eu não sabia até hoje, por incrível que pareça, eu não sabia que o card da Meláscula recuperava o HP dela. Eu pensei que ela só diminuía o HP máximo dos inimigos, velho. Ó, isso que dá jogar a versão japonesa, você só decora, não lê os cards. Eu não sabia disso, velho. Ela se cura ao utilizar esse card. Eu pensei que ela só diminuiu o HP máximo dos inimigos. Então, enfim, uma descoberta aí. Que eu não sabia disso na Meláscula. Aqui dei uma certa vacilada, não vou mentir, não. Eu acho que eu deveria ter levado mais rápido aqui o pessoal. Eu deveria ter resetado ali ao invés de atacar com a Meláscula. É, aqui eu reiniciei, por causa que o Meliodas não ia levar. Aqui, ó, aqui, esse corte que teve brusco é por causa que eu reiniciei o jogo. Que o Meliodas não ia levar. Daí eu ataquei com a Meláscula só pra curar um pouquinho mais HP. Peguei a ult da Skad, vou dar uma curada. E o full life pra próxima rodada. Enfim. Time desconhecido. É meio chato, né? Por causa principalmente do Infect. Mas se não me engano, eu não tive muitos problemas de enfrentar esse time. Obviamente, né? Leia a relíquia do Nanashe e você vê que não pode atacar o Nanashe, senão você vai perder orbe, né? Então o que a gente vai fazer aqui? A gente vai rushar o ultimate do Meliodas. E como vocês sabem, tem um removedor de orbe aí, né? Principal, pelo menos, que vai te afetar bastante, que é o Nanashe. E também tem a Merlin, né? Então a gente vai rushar ultimate aqui, se não me engano. Eu vou botar a postura da Matrona e rusho a ultimate do Meliodas. Postura da Matrona, obviamente, pro Nanashe não tirar a orbe. E é isso. É meio que isso. Eu acho que a Merlin não chegou a utilizar o card de tirar a orbe dela. Ó, a gente coisou. A gente se curou totalmente por causa da passiva da Matrona.
Ó, aqui entra a relíquia do Nanashi, né? Você não vai poder atacar nem o Nanashi, nem a Philo, nem a Echidna. Então vamos atacar a Merlin aí por conta da relíquia do Nanashi que não tá ativada nela. Com isso a gente pega o ultimate do Meliodas. A Maturana morrer não tem problema por causa da Meláscula. O Meliodas também vai ficar sempre se limpando, então não é tão problemático assim a Merlin pra ele. Pode ser problemático para outros personagens. E aqui é só fazer o Vapo, né, rapaziada? Ataca ali com a Skad pra dar uma curadinha, cura ali a Meláscula e ulta e geral morre. Esse aqui é um time mais tranquilo de enfrentar. Tá, esse time aqui já é um pouco mais chato, tá? Esse time aqui pode ocasionar em algumas falhas. Eu consegui fazer de primeira essa parte aí da torre, mas esse time é meio complexo. Quando tiver Escanor Ultimate, principalmente 6/6, você sempre foca em levar ele, tá? Sempre, sempre, sempre foca em levar ele primeiro, por causa que se você deixa ele por último, ele vai acabar estacando muito card. E, consequentemente, card nível 2 e nível 3 ali no revive dele. Isso é bem problemático. Eu já falei isso em vídeos anteriores, né? Acho que vocês já devem saber disso, inclusive, se vocês viram os vídeos anteriores aí. Mas se vocês não sabem, enfim, tá aí a curiosidade. Não deixe o Escanor Ultimate por último. Isso pode ocasionar em você perder. Inclusive, eu já deixei de pegar desafiante em um dos Hero Arenas por conta disso. Poderia muito bem ter pegado o desafiante se não fosse por causa do Escanor Ultimate. Outra coisa também que tem que ter cuidado é com a Lilia, cara. Porque se você rusha Ultimate, existe a possibilidade da Lilia juntar o nível 2 e tirar a sua Orb, né? Isso vai ser bem problemático, por causa que, por exemplo, se ela tivesse tirado a minha ult aqui, era bem provável da... Quer dizer, a Maturana ia morrer, por causa que acabou a passiva da Meláscula. Então tem que ter um pouco cuidado disso. Talvez daria pra eu ter reformulado a minha jogada no segundo turno pra tentar focar totalmente na Lilia, se pá. Mas enfim, aqui dei sorte, eu não vou mentir. Não vou mentir que aqui eu dei sorte. Se ela tivesse juntado nível 2, ele me lascava. Bem, time de deuses... Eu acho que não tem muita dificuldade nesse time de deuses aqui, pelo menos com essa comp aqui, nossa. A única coisa que pode dar muito errado é se o Mael tirar muito card em área. Isso realmente pode ser bem problemático. Então você tem que rezar que o Mael flop nos cards. Aqui a gente vai botar a postura da Maturana e rushar o ultimate do Meliodas. A gente vai rushar o ultimate do Meliodas botando a postura da Maturana por conta do Tarmiel, que ele tem um card que remove Orb. Famoso Tarmiel azul, 3 anos de vida. Botou a postura da Maturana, pá. E é assim que a Maturana morre, né? A gente tem 3 turnos pra levar os caras. Senão a gente vai perder a passiva da Meláscula. Consequentemente, a Maturana vai de base. Então aqui a gente ataca mais uma vez com a Skad, né? Pra ajudar a passiva dela. Pra dar mais debuff, né? E ataca com Meliodas. Tem que ter cuidado com o que eu fiz agora também, né? Por causa que existiria a possibilidade deles não tacarem 3 cards de ataque, né? Consequentemente, eu não ativaria a magia real e provavelmente não levaria eles, né? Então tem que ter cuidado com isso também, cara. Talvez teria sido melhor eu não ter atacado ali o Tarmiel azul. Fica essa dica aí pra você que não tem o Purgatório 6/6, tá? Talvez naquela última situação ali, no último turno, não teria sido ideal eu ter atacado o Tarmiel e sim ter segurado o card do Meliodas pra não perder a magia real dele. Tem que ter cuidado com isso. Tá, então agora a segunda torre, que é a torre mais fácil que tem. A gente vai utilizar o famoso time de deuses, que desde o primeiro Hero Arena é muito bom. A gente vai utilizar aqui, obviamente, os cards de deuses que vão influenciar ali, os deuses vão ajudar os deuses. E os equipamentos é padrão desde o primeiro Hero Arena, né? A gente vai usar ataque dano crítico no Mael. Aqui tá meio rápido, esqueci de desacelerar essa parte no vídeo. Mas é ataque dando crítico no Mael com substatus padrões, tá? Padrão, substatus aqui no Mael. O Tarmiel, a gente vai entrar no mesmo esquema que eu já falei no início desse vídeo, que vai ser full defesa e vai ser resistência crítica com resistência crítica, tá? Então resistência crítica com substatus de resistência crítica. E aqui vai ser defesa, ele tem que ter o menor HP pra focarem nele, pra graça dele ativar e ele ficar meio que quase imortal. Opa, passou muito rápido aqui. Mas enfim, é... Daí o resto vai ter tudo HP e resistência crítica com resistência crítica. Então aqui, ó. Ah não, aqui vai ser HP e defesa crítica com defesa crítica. Então HP, defesa crítica, defesa crítica. E Elizabeth vai ser HP com defesa crítica e defesa crítica.
Só o Tarmial mesmo vai ter que ter resistência crítica. O resto fica com defesa crítica. Então aí, primeiro time. Ó, aqui o Tarmial não pode levar crítico, tá? Se ele levar crítico, a chance dele morrer é muito alta. Por isso a resistência crítica tunadaça nele. Aí te levou ali o primeiro personagem. Foi a Jhonny, né? Foi a Jhonny. É pra remover o Damage Cap dela ali. Levamos um ali. Levamos a outra. Não levamos. Essa Elizabeth SR é incrível, tá? Então é bem tranquilo com ela, por causa que você consegue curar muito tranquilamente com ela. Então fica bem tranquilo de fazer as fases. Vai levando de boa, deixa um inimigo sobrando, cura com a Elizabeth e já era, pode passar de fase. Ali cura com a Elizabeth, pra ir full life e tchau. Mael 1/6. O Mael tá basicamente full skins, ele só tá 1/6 de... De ult mesmo, que é triste. 6/6 faz uma diferença colossal nesse personagem, tá? Mael 6/6 faz uma diferença colossal. Olha ali, como vocês puderam ver, a Elizabeth ficou com, tipo, com nada de HP. Ai, ai, parabéns, Netmarble. Ela ficou com, tipo, nada de HP. Então é bem importante que você tenha bastante skin, bastante HP aí nessa Elizabeth. Faz boa diferença. Aqui nesse primeiro turno eu não lembro o que eu vou fazer, tá? Ah tá, aqui eu fui um pouco mais resistente. Então eu botei ali cura, botei ataque, quer dizer, botei buff de ataque e consegui tankar. Agora não tem muito pra onde fugir, eu vou ter que tentar levar alguém. Eu não sei se dá pra levar o Tyr, eu acho que não, eu vou reiniciar aqui, eu acho. É, eu reiniciei, por causa que, né, não matou o Tyr. Então eu vou levar o Nanashe pra tirar os status de defesa aí deles. É, com a certeza que eu vou em cima do Nanashe ali. Levei o Nanashe. Daí com isso fica mais fácil de levar o pessoal. Aqui... Não, ele ataca 5 tier. Só que é um single target, ainda bem. Se fosse um em área, não sei. E agora é de boa. Obviamente, né, tem que ter a sorte ali de tirar mais um card do Mael. Se eu não tirasse um card do Mael ali, eu provavelmente me ferraria bastante. Principalmente se ele conseguisse tirar mais cards do Tyr. E já era. Praticamente full HP. Só finalizar aqui, bem... Bem de boa agora a finalização. Provavelmente eu fui fazer alguma coisa nesse meio tempo. Fiquei parado por um tempo. Ah, voltei. E finalizo. Qual que é o próximo time? Tá, aqui é o mesmo esquema que eu mencionei anteriormente, né? Você vai focar no Scanor Ultimate, por causa que o Scanor Ultimate, por último, é problemático, porque ele consegue juntar nível 3, nível 2, etc. O Mael vai ser o escudo do time... O Mael não, o Tarmiel vai ser o escudo do time, por isso que a gente vai botar full defesa nele e resistência crítica, com mais resistência crítica. E aqui a gente vai levar... O Scanor. Eu reiniciei aqui só pra ver se dava pra fazer uma jogada melhor. Mas não, infelizmente não. Infelizmente não deu pra fazer. Ó, focou ali no Tarmiel. Ó, aqui ela tirou a Orbe, né? Aqui ela tirou a Orbe. Finaliza o Mael. Quer dizer, finaliza o Scanor, pelo amor de Deus. E acabou o time, né? Não tem mais problema nenhum aqui o time agora. O principal problema desse time mesmo é o ultimate. Agora é só ficar full life e passar de fase. Como a Elizabeth cura muito, né? Bem tranquilo de manter bastante life no final das fases. Time de deuses. Esse time de deuses não é complicado. Não é complicado pelo que eu me lembro. Particularmente eu não me lembro muito o que eu fiz aqui. Mas como ele tem shield, a gente vai dar dano negativo, né? Então eu acho que eu vou me preparar aqui nesse turno. Provavelmente gastar uns cards flop do Sariel que não dá muito dano.
É, gastei da Elizabeth, tá? Veio mais um card do Mael, excelente. Ele botou a postura do Tarmiel, que é péssimo. O Tarmiel tanca muito. Eu ataco mesmo assim? Ataco, mas eu peguei a ultimate do Tarmiel, que já dá uma ajuda, né? Por mais que ele vai remover, né? Ele vai remover, não tem muito o que fazer. Bem, aqui ele já ativou a passiva da Elizabeth, ele já curou, perdeu a postura, não tem shield, então já dá pra levar alguém. Então tente guardar os cards do Tarmiel pra esse tipo de situação. Quando ele já estacou com a Elizabeth ali, os seis cards. E quando ele não tem nenhum shield ativo ou postura ativa. Foi mais ou menos o que eu fiz aqui nesse... Foi mais ou menos o que eu fiz, né? Eu poderia ter guardado mais um card do Mael, querendo ou não. E aqui é meio que só finalizar, né? Ah, na real, aqui eu tô meio pensativo porque eu queria deixar meus personagens full life. Tá. Eu segurei mais um turno por causa da relíquia do Tarmiel. Pra ver se eu tirava um card de cura, mas eu não tirei. Então foi um pouco problemático aqui. Mas acho que bem no fim das contas eu fico full life, sim. Ó, eu tenho com o Mael primeiro, por causa que ele tem mais HP. Finalizei com o Tarmiel. Ah, não finalizei não. Beleza. Ah, na real que aqui foi... Deu bastante sorte, tá? Deu bastante sorte eu não ter finalizado a Elizabeth. Aqui eu meio que fiquei com bastante medo dela acabar finalizando a gente. Mas eu testei várias combinações. Ó, eu fiz o reset ali. Possível, né? Que daí o card do buff do Tarmiel vai reduzir o dano dela. O Mael vai reduzir mais o dano dela. Enfim. Ela não leva aqui. Ela não leva aqui. E agora é só finalizar. Atacar com o pessoal que tem menor HP, né? Pra dar uma curadinha. Ela tem revive, então dá pra segurar mais um tempinho. Vem um card de cura, que é excelente. Dá pra ficar full life pra próxima fase. E é isso. Finaliza. Última fase. Quem que é a última fase aqui? Ah, tá. Esse time não... É bem de boa, é bem de boa. Ainda não dá pra menosprezar muito por causa da Roxy, né? Que é um time que dá bastante dano. Mas dá pra tancar, dá pra tancar. Ó, a Elizabeth de novo ficando com 0 de HP. E leva a Roxy, né? Leva a Roxy, por favor. Que a Roxy é a mais problemática desse time, disparado. Aqui eu dei um mini rage. Não consegui acreditar que o Mael não conseguiu levar a Roxy por 0 de HP. Daí eu fiz ao contrário e consegui levar. Sorte que ele tacou com o Meliodas. Se ele tivesse tacado, talvez que a Mono teria perdido 1 ou 2. Daí a gente leva a Mono. E acabou, GG a segunda torre. Ó, o Meliodas fazendo a boa pra gente, dando dano negativo. E GG. Essa aqui é a torre mais fácil que tem. Das três é a mais fácil que tem. Bem, agora a terceira torre, que é a torre da direita. Eu comecei utilizando um outro time, que vai ficar pro final dessa gravação. Tipo, tem um time muito bom pra finalizar a terceira torre, que é o time de humanos. Só que eu utilizei um time que passa CC. O meu amigo mostrou ali um time que passa CC. Daí eu, opa, eu acho que eu devo ter esse time também. Daí eu fui testei e não é que eu tenho. Então eu tenho um time que passa o CC aí. Olha, te contar, esse não é o melhor time do mundo, tá? Esse não é o melhor time do mundo. Aqui você vai botar todo mundo com HP e defesa e com card de status, né, de CC. E vai passar o CC dos inimigos. Mas por incrível que pareça, foi talvez a torre que eu mais tive dificuldade, tá? Mas tem outro time ali que eu quase... Que eu vou mostrar pra vocês também que eu fiz basicamente a torre inteira sem... perdendo no CC, né? Mas esse time aqui passando no CC... Você vai focar na Roxy. Essa é a melhor combinação pro segundo turno, tá? Que é basicamente você pegar mais um card single do Meliodas. Porque daí você pega 3 nível 3 e consegue levar a Roxy aqui. Por causa que ela é lotadíssima de HP. Então vai, levou ela. E o chato daqui é você conseguir ir full life pra segunda fase.
Ó, morri. Incrível. Lá vou eu recitar de novo. Deixa eu dar uma passada aqui. Isso se eu não perder de novo, né? Aqui eu levo a Mono e a Roxy. E aqui fica um pouco mais tranquilo, principalmente se o Arthur não botar a postura. Porque daí é que o único objetivo que resta pra gente é levar a Mono, quer dizer, não, a Lilia. E o Takajani pra curar o máximo possível do pessoal. Cara, eu queria muito que o Cuba fosse melhor, cara, nossa. Ele é bem legal aqui no Rio Arena, mas nossa, ele poderia ter sido muito melhor. Aqui eu acabo levando ela, eu acho que eu só tava... Aqui eu tava muito sem saco cheio, tá ligado? Mas ainda assim fui com bastante HP pra segunda fase. Mas eu tava muito de saco cheio. Eu só não aguentava mais, tá ligado? Aqui, dá pra você levar o Tarmiel no primeiro turno, se o seu ban tiver 6/6. Se o seu ban não tiver 6/6, é provável que ele não acabe levando, tá? O meu ban aqui, ele tá maximizado de equipamento, tá maximizado de skins. Só que aí que entrou o grande BO, ele só tá 5/6, então ele tá perdendo acho que uns 3% de status de ataque. E o meu amigo, o Eric, ele falou que nem sempre o ban vai conseguir finalizar o Tarmiel, então... Ainda assim... É meio incerto, tá ligado? Ainda assim, é meio incerto. Do ban conseguir levar o Tarmiel. Mas tem como você levar o Tarmiel aqui no primeiro turno. É só botar a bola de fogo e atacar com o ban duas vezes. Opa, chegou uma encomenda minha. Mas enfim. Então ataca ali no Tarmiel. É meio que inútil esse primeiro turno, tá? Falando bem a real. É bem inútil esse primeiro turno aqui. Se você não consegue levar o Tarmiel. O chato daqui é que é bem difícil ficar full HP por causa que o time, no geral, é bem resistente. Então levamos ali o Tarmiel. Muitas vezes a Jhonny vai acabar morrendo por causa do Mael. Isso é bem chato. Eu não botei postura aqui justamente pra não ter esse perigo. E aqui eu acho que eu vou reiniciar. Reiniciei só pra ver... Eu queria ver o quanto de dano o Meliodas ia dar ali no Mael, mas não foi o dano suficiente. Foguei na Elizabeth. Não botei a postura da Jhonny por causa que às vezes o Mael vai no ban, e isso que eu queria que acontecesse aqui caso ele atacasse. Dele focar no ban e não na Jhonny. Aqui não tem muito mais o que fazer, né? Eu acho que eu só finalizo, infelizmente. Finalizei. E aqui na terceira fase é mais fácil de levar no primeiro turno. Daí eu foco no Nanashe, obviamente, né? Por causa da relíquia dele e passiva, etc. Então, fogo do Scanor e dois cards aí do ban. Daí agora fica um pouquinho mais tranquilo. Um pouquinho mais tranquilo. Botar a postura da Jhonny. E aqui eu dei certa sorte. Porque eu acho que eu vou reiniciar, se não me engano. Eu vou atacar dois Infects. E os dois Infects acho que vão matar a Roxy e o Rimuru. E vai sobrar só a Gisele. Deixando assim basicamente perfeito a partida. Exatamente. Daí agora é bem de boa, né? É só controlar a orb dela e o Takajani pra ir full life pra próxima fase. Quase morri ali. Novidade. E curei. Bem, agora entra o Tyr.
Dá pra levar o tier no primeiro turno, tá? E é importante... Cara, sem meme. Se você não leva o tier no primeiro turno, eles literalmente te matam. Mesmo você tendo 341 mil de CC, que nem tá meu time aqui. Mesmo ele estando maximizado, ainda assim eles te levam no segundo turno... No primeiro turno deles. Então, só leva o tier, tá? O que a gente vai fazer aqui? A gente vai tacar single com Meliodas e finalizar com o Ban. Então, cara, só leva o tier, tá? Se você não levar o tier, teu time vai literalmente de vapo. Vou botar uma água aqui na minha caneca. Enquanto eu quase vejo o meu Escanor sendo... quase o que o meu Escanor vai ser obliterado de novo ali. Aqui a gente vai levar o Freyr por conta da relíquia dele, principalmente. Dá pra tankar, mas tem que ter cuidado, né? Que ele não tá com nenhum clivar em mim até agora. Então, focar em levar ele, levamos. Tira ali os buffs do Sigurd. E levando o Sigurd não tem nenhum tipo de BO, por causa que a Jhany é bucha sozinha. A Jhany só é forte quando tem gente com ela. Aqui eu acho que eu só levo, né? Dá pra levar aqui de novo no primeiro turno aqui também. É chama do Escanor e cards do Ban. E levando a Echidna é GG. A Echidna é meio que a cabeça desse time. Só tem que ter cuidado com os debuffs da Merlin, tá? Tipo, aqui ó, eu peguei stun... É, eu só peguei stun. Tipo, seria meio problemático, tá ligado? Mas eu consigo levar a Merlin. Em geral, né? Mas enfim. Então, foi assim o meu Hero Arena, tá? Com 4 times eu consegui pegar aí o desafiante 1. Como eu sei que a maioria de vocês não vai ter time que passa a CC... Tem um outro time que você pode utilizar na segunda torre, que é um time mais acessível, entre aspas. Mas esse time aqui você não precisa passar no CC e você consegue sim levar a torre da direita. Aqui, no caso, é esse time aqui. Bem, então o time vai ser de humanos. Eu tentei com o Levi, só que não. É realmente bem importante que a Jhillian esteja aqui pra dar mais HP pro pessoal, tá? O set de cartas que a gente vai utilizar vai ser aí o do Ban, tá? Esse aqui, o... Aqui, ó, esse aqui, que tem o Ban. Eles deram recentemente esse card aqui, se não me engano. É, eles deram no aniversário agora, no quarto aniversário. Que tem tristazinho, pá. Os equipamentos vai ser ataque e defesa crítica, com defesa crítica no substatus. Ataque e defesa crítica, com defesa crítica no substatus. HP e defesa crítica, e HP e defesa crítica no Arthur também, tá? Então, é isso. 2 ataque e defesa crítica e 2 HP e defesa crítica. Nossa, eu não me lembro, porque eu esqueci que foi o primeiro time que eu testei. Eu não me lembro muito bem o que eu fiz, mas obviamente o foco sempre aí na Roxy, né? Já é padrão. Eliminar a Roxy. Não entendi por que eu foquei no Arthur. Acho que é por causa que ele bota postura, né? Tá, a gente levou ali o Arthur. O Ban não conseguiu levar com o nível 3. Ai, velho, cara, que tristeza. Esse Ban podia ser muito mais prático. Eu odeio a mecânica desse Ban. Aqui eu vou tentar curar um pouco o HP, né? Por isso que eu tirei ali a orb dela. Tentar conseguir o máximo de HP, né? Extremamente importante. E com esse time é bem difícil. Time de deuses. Só que vai ser difícil.
Ainda mais que ele botou postura já no primeiro turno, então é basicamente inútil aí. É basicamente inútil essa primeira jogada minha aqui. Consigo levar ela mesmo assim? Não, não consigo. Aqui, na real, a única coisa que dá pra dizer é você ter sorte de ele não tirar muito card no real, né? Ai, ai. Pegar o ult do Scanor. Só que não vai adiantar, né? Por causa que o Tarmiel vai levar. Umba levou. Eu sempre gosto de levar a Elizabeth ou o Tarmiel, tá? Mas daí vai dar preferência de cada jogador. E aqui não tem muito o que fazer. Eu acho que eu só tento eliminar eles o mais rápido possível. Time desconhecido. Eles têm Infect, isso é problemático. E também tem aquele esqueminha da Relíquia do Nanashe, né? Você vai ter que levar quem não tiver com a Relíquia do Nanashe ativa naquele turno. No caso, no primeiro turno não vai ter isso, né? Porque todo mundo vai ter a Relíquia ativada. Então, tenta dar um dano aí. Eu fiquei na Gisele só pra tirar aí a redução do Scanor. Aqui deu na medida, consegui curar com a Relíquia do Arturo, o que é muito bom. Ali eu vou eliminar a Gisele. Graças a Deus ele não tirou mais um Infect. Se ele tivesse tirado mais um Infect, ia ser problemático. Na real não, por causa que eu tenho a postura do Arthur. Bem, aqui o ideal é que você deixe o Nanashe vivo por último, né? E é o que eu tentei fazer aqui. Não sei se eu chego a conseguir fazer isso. Por causa que a situação não tava muito favorável pra isso acontecer. Então deixei a Roxy mesmo por último. Bom que ela não dá um dano tão grande assim. Só que a ult dela é hit kill, se tiver 6/6. Time de Tyr. Cara, aqui eu não me lembro. Aqui, na real, é o time mais complexo de você passar com esse time aqui. Meu Deus do céu. Na real, é bem complexo, assim. É bem complexo. Tem como você fechar essa torre só com esse time. Só que é bem difícil. Obviamente, leva o Tyr. Eu acho que o meu Arthur tinha que ter resistido mais. Na real, eu acho que talvez o meu erro aqui foi não ter botado resistência crítica, tá? Eu acho que se eu tivesse botado resistência crítica, teria sido bem melhor, tá? Principalmente ali no Arthur. Então acho que essa é a dica principal aí. Botem resistência crítica ao invés de defesa crítica. Acho que vai se sair melhor contra o Tyr, ao menos. Aqui eu vou levar ele, só que eu vou ir todo cagado pra próxima fase. Não consegui levar por causa da droga do Tarmiel. Então eu reiniciei e foquei em focar o Freyr pra diminuir um card aí da Diane. Não consegui levar. Deu um dano legal. E é meio que isso. Eu vou perder na próxima partida. Aqui, o que eu poderia ter feito se eu tivesse, se eu quisesse só acabar de uma vez com aqui com o desafiante, é fazer um time de ult rush. Eu já mostrei ali no Hero Arena passada, se não me engano, um time que dá pra utilizar contra esse desconhecido aqui é o Fraudin, Meliodas Traidor, Merlin de Praia e a Roxy de Praia. Porque daí eles levam o Fraudin, o pessoal ganha imunidade. E ganha um turno de imunidade. E daí o Meliodas finaliza. Se não me engano, dá pra fazer isso com o time aqui desconhecido. Se não me engano, não tenho certeza. Mas enfim, foi basicamente isso que eu utilizei no Hero Arena. Mas eu vou passar outras dicas aqui pra vocês também. Outras composições. Bem, e aqui é outra composição de comps que eu peguei de um japonês, tá? Caso vocês queiram testar. Aqui é times pra primeira torre. Esse primeiro time aqui... da primeira torre deve fazer pelo menos a primeira ou segunda fase, tá? Esse aqui do Scanor. Esse aqui deve fazer a terceira, esse aqui deve fazer a quarta e esse aqui deve fazer a quinta comp.
Já aqui da segunda torre, esse aqui deve fazer da primeira até a quarta. E esse aqui é só pra finalizar mesmo a última, último andar da torre, tá? Esse aqui é o último. E na terceira torre, time de deuses. Se não der conta, o time de deuses, você utiliza esses últimos dois aqui pra finalizar. No caso, esse aqui pra quarta e esse aqui pra quinta. Então, é meio que isso das dicas que eu posso dar por agora. Provavelmente vai dar uma certa atualizada aí no guia por conta do bônus do próximo festival da próxima semana. Então, se você não quiser tentar uma dificuldade muito alta nessa semana, espera o festival da próxima semana que ele vai vir forte, em teoria, e ainda de quebra já vai vir com o bônus do Hero Arena. Então, no mais é isso. Espero que tenha tentado ajudar. Eu acho que eu não devo ter ajudado, por causa que é realmente muito difícil. Se eu passei dificuldade, imagina o pessoal que não é tão veterano assim. Então é isso, o importante é fazer, independente da dificuldade, tá? Se você tiver sem saco, faz uma dificuldade baixa, se você tiver mais empenhado, tenta um pouquinho na dificuldade mais superior, só não perde a paciência. Se perder a paciência, faz na dificuldade mais inferior mesmo, tá? E eu vou estar deixando aí no link da descrição, quer dizer, no comentário fixado, o vídeo dos outros Hero Arenas pra vocês verem comps diferentes, se quiserem testar alguma coisa nova. Enfim, é isso. Valeu, fui e boa sorte.